As correntes está uma peça igual a esta, em que tem 5 pontos de fixação com o T-Rex Power, em que ligamos metal, acrílico e a madeira. Portanto, vamos juntar as forças do Elfo Rua com as forças do T-Rex Power. Peço a todos um forte aplauso de incentivo ao Elfo Rua.